Obrigado, meu estado, eu te amo sem igual. Se tu vem por ser goiana, não nego meu natural. Sou do norte de Goiás, a minha terra natal. Nas margens do Araguaia, rainha do Paraná. Não poderia começar diferente. É com muita moda de viola, alegria e muito amor no coração. Uma boa tarde para vocês, meus convidados. Rogério e Rejane, como vocês estão? Franciele, tô bem. Boa tarde para todo mundo que tá assistindo. É um prazer e uma honra pra gente estar aqui com você, gravando esse programa que a gente é fã pra caramba. Obrigado, viu, né, Rê? Boa tarde, Franciele. Tudo bem? Muito boa tarde para você, Rejane. Uma satisfação inanarrável recebê-los aqui no programa. Prazer nosso de estar a primeira vez no programa sertanejo. E se Deus quiser, a primeira de muitas, hein? Bom demais. Exatamente. E claro, uma excelente tarde de sábado para vocês de casa, que nos pediram e nós atendemos. E aqui está essa dupla maravilhosa, que já fizeram algumas participações aqui no nosso palco. E hoje estão aqui para brilhantar ainda mais a nossa tarde de sábado. E eu quero cumprimentar também aqui o nosso público. Muito boa tarde para vocês. Sejam muito bem-vindos ao programa Sertanejo, viu? Agora vamos falar um pouquinho aqui dessa dupla maravilhosa, que além de talento, carisma, tem muita história para contar, não é verdade? Ah, tem história, hein? É igual a Maida e Marcelo. Tem história para contar. Exatamente. Tem história. E coincidentemente, como você... Eu vou pegar um gancho, né? Vamos. Como você falou da Maida e Marcelo. Você vocês viu? Têm uma história semelhante, né? Porque pai e mãe, né? Sim, são cantores, são não cantores, é isso? São é. Cantores. É, então, o pai, aqui o hoje. Pai, a mãe pegou rabeta, né? Mas o pai sempre cantou. Ah, é? Não. É, o pai é companheira. Ela é companheira. Meu pai tinha um trio chamado Trio Classe A do Brasil. Então, eles pararam e a gente decidiu continuar, né, Rê? Foi mesmo. Aí, que ele maravilha. Parou com o trio e continuou cantando com a minha mãe. Aí, eles iam fazer os forró deles, cantar até amanhecer o dia. E eu e o Rô era bem pequenininho e não tinha quem deixar. Levava nós pros forró junto. Ah, aí nós, era. Gente. Aí nós dormia de trás das caixas de som, nos colchãozinhos, enquanto eles coravam o pau na noite ali, ó, no sertanejão, no forrozão. Gente. E nós dormindo. Então vocês dormiam ao som do modão. Ao som do modão. É mesmo. Acordavam do mesmo jeito. Acordavam do mesmo jeito. Não, pelo jeito, quando nasceram, né? Porque vocês começaram muito pequenininhos, né? Muito. Aí mesmo que eu me entendo por gente. É. Quando nasceram, o médico bateu lá, em vez de gritar, vocês começaram a cantar. Cantou, é isso? Não, e o pior é que não era nem pra me cantar. Cantar com a Regiane, era pra cantar com o Ricardo. Meu pai falava assim, eu vou ter uma dupla ainda. De caipira. É uma mesmo? Dupla de caipira. E quando nasceu a Regiane, aí veio aí, ó. Aí veio o Ricardo, né, que é meu, depois sim. do Rogério. Veio o Ricardo, são que é meu irmão. São quantos irmãos? Quatro. Ah. Aí meu pai falou, acho que não vai crescer com esse aí, não. Vai ser com o próximo. Vai ser com a próxima. É. Aí na próxima vai ser uma menininha. E o pior é que o outro também canta e faz uma segunda maravilhosa. Bonita, é mesmo. Canta então bonito. Também tá no DNA. Também tá no tá. DNA. É minha família inteira. Inteira. Família todo inteira. Mundo canta. Aí. É, e eu sei também que vocês têm primos, vixe, né, que cantam. Tem. Então é uma família de artista mesmo. Não, e hoje tem... tá aqui um primo nosso, que é o Daniel, olha, o doutor Daniel. Sejam bem-vindos, viu? Que ele canta lindamente. É mesmo? Só que seguiu a carreira de canta... cortar os outros, costurar. É. Mas aí virou médico, faz isso virou, cantando, doutor, né? Virou doutor. Faz isso cantando. Cantando. Mesmo que seja em pensamento, né? Que maravilha, né, gente? É muito gostoso isso. É. E é muito bacana você crescer com esse ambiente. É, eu acho que, assim, isso te inspira de uma certa Sim. forma, né? Então, além do dom que eu acho que isso aí já vem no DNA, vocês também se sentiam inspirados, né? Uma grande Sim. referência dentro de casa, uma escola. É. Né? Além de ouvir dentro de casa, saíam para trabalhar ouvindo. Então, tomou gosto mesmo. Não, desde Foi, pequenininho. Desde meu pai pequeno. Fazia segunda para mim e pra Regiane, que eu não sabia fazer segunda. Né? E eu até comentei isso num programa de vocês, teve o André Andrade. Ah, lembra? Sim, é verdade. Foi emocionante, a gente chorou junto aqui, o André Foi Andrade. Mesmo. É, meu pai, ele me deu uma caixa de fita e um Walkman. Lembra do Walkman? Não, ele chegou não, lá não com lembro. Walkman. Não lembro, não lembro. Não é da minha época. Ele chegou lá com o Walkman em casa. Eu não lembro. Ele não chegou é com o Walkman lá em casa e pôs o Walkman. Eu comprei um Walkman pra você. Agora pega essa caixa de fita aqui. A metade da caixa era Trio Parada Dura e a outra metade Barreirita e André Andrade. Nossa. Ele falou, agora você escuta isso aí até você aprender a fazer segunda pra Regiane.
É. Aí foi onde saiu aí, Roger e Jean. É, ele fazia segunda pros dois. É, nós ia fazer os showmiço na época, né? Showmiço. Mas não lembro também showmiço. Não, mas era eu já ouvi falar. Foi a época que eu mais chupei bala e pirulito. Que eu mais comprei brinquedo, foi com o cachê do showmiço. Mas vocês ainda eram muito jovens. Era demais. Era pequenininho. Aí meu pai fazia segunda pra mim, metade do show, e metade do show fazia bote. Tá brincando, e o pior de tudo, que ele era os músicos. Nós compramos. Ele era tecladista também. Nós compramos um teclado Yamaha 360. E ele mandou fazer uma caixa de disquete. Disquete. Aí o engraçado disquete. Que ele ia tocar assim, ó. Aí os amigos dele passavam na frente, ele soltava a mão, depois. Aí do nada ele voltava, aí eu falei, moço, toca. Mesmo. É, o músico bom é aí. E nós ficava doidinho pra receber. Eu ficava, vai receber logo pra eu comprar brinquedo, pra eu comprar bala, pra eu brincar com as amiguinhas. Era vem assim. Cá, mas não vai falar pra mim que nesses showmícios vocês cantavam no caminhão, não? Era. Mas não, certeza. Gente. Caminhão, o maior de caminhão, era no caminhão. É verdade isso? Caminhão. Tem uma filmagem. Eu tinha, filmagem, acho que 9 anos, mãe. Quem produzia Rogério e Regiane? Era os irmãos Gustavo Lima, era o Marcelo Lima. Ele era o tecladista. O Gustavo tocou com nós um tempo violão. É. Então, a gente morava em João Pinheiro, a gente cresceu ali praticamente junto ali. Eles eram lá do Barreiro, Presidente Olegário ali. E aí o irmão dele tocava. E o irmão dele que era a banda nossa. Era a banda. Os melhores palcos eram em cima do caminhão. Em cima do caminhão. Quando batia aquele vento, aquele frio. Era e a vontade de descer pra comer feijão tropeiro com pelota. Lembra? Aquelas pelotonas de carne assim, ó. Eu falava, nossa, acaba logo. As pelotas, né? Mandioca. Os candidatos naquela época que eles davam era pelota com macarronada, com arroz. É mesmo. Pro povo, né? E aí eu ficava, nossa, vontade de descer logo pra comer uma pelota com arroz. É de jeito. É os meninos do puxão, com a minha mãe. Gente, mas que era delícia. Assim. E sempre juntos. Sempre juntos. Aí o irmão de vocês não seguiu carreira? Não. Meu irmão, ele é formado em culinária. Faz bom demais pra cozinhar. Mas canta também. Mas querendo ou não, tá dentro do meio sertanejo, mas né? Mas fala que nós é a família dos capé, né? Igualzinho a família dos capé. É igualzinho. Porque querendo ou não, a música sertaneja combina demais com comida, né? Demais. Vamos combinar? Nossa, bom demais. As duas coisas boas demais. Ué, música e comida. O povo taxa nós, fala que nós é cigano. Porque nós tem muito fã cigano, né? Aí eles ligam pra nós lá e falam, ô, vocês são ciganos, vocês são... Eu falo, não, moço, nós não é cigano não, mas nós temos coração cigano. Tem nós, muito fã. Aquela música, né, que fala coração cigano. Nós mudamos tanto, que eu acho que... É que era assim, é louco. Meu pai e minha mãe falavam, vamos com os meninos pra essa cidade, lá vai ser bom pra eles. Aí nós mudava. Vamos pra São Paulo, que lá eles têm chance de crescer na carreira, vamos. E a família inteira, não deixava um pra trás. Ninguém ficava. Olha que maravilha, gente. Vai todo mundo junto. Ou não vai ninguém, ou vai todo mundo. O tanto, quando eu vim pra Goiânia, eu liguei, meu pai e minha mãe moravam numa chácara no Paraná, e eu liguei pra eles. Eu vou te interromper só um pouquinho, só pro pessoal de casa entender. São dois mineirinhos. Não é verdade? Mineiro. De João Pinheiro. De João Pinheiro, do Triângulo Mineiro, isso, né? Isso. E aí, vocês, primeiro lugar, vocês mudaram pra onde? Vocês foram morar? Maria. Nem lembro. Complica, não. É quem? Não lembro. Mas já passaram por São Paulo. Ixi, Brasília. Brasília. Minas Gerais, quase tudo. Paraná. A metade dele ali. Eu falei que eu só saio daqui agora. A enciclopédia tá ali. Ele sabe todas as cidades. Sabe tudo. Gente, que maravilha. Sete Lagoas. Ixi, tem lugar demais. Tudo através da música. Através da música. Tá tentando ligar o microfone ali, ó. Vamos ligar o microfone ali e vamos ouvir direitinho. Luziânia, aqui vai para Brasília. É mesmo, Distrito Federal. Então vocês vieram assim, por estado. É. Várzea da Palma, Matheus Leme. Meu Deus. Pensando bem, vocês são ciganos. Sete Lagoas. Não é só coração não, né? É verdade, viu? Vou ter que concordar com isso. Isso é bom, a gente conhece várias cidades, os estados, tudo. E nós sabemos que é bom. Isso, exatamente. E querendo ou não, isso não deixa de trazer uma bagagem pra vocês, de cultural, vamos dizer assim, né? E a música, ela tá em todos os estados. E vocês levantaram essa bandeira e levaram pra todos os estados. Foi. E em cada cidade, em cada estado tem história, hein? Exatamente. Dá pra escrever um livro, a história nossa. Um livro? Como diz o outro, uma trilogia. Com certeza, viu? Meu Deus, que bacana, viu? Conhecer um pouco da história de vocês assim e saber que começaram tão novinhos. E quanto tempo de carreira?
Nossa senhora. Eu comecei com 10, a Regiane. Eu não vou ser. É, profissional. Eu não vou ser deselegante e perguntar isso. A Regiane começou com 6 anos de idade. 6 anos. 6 aninhos. Eu não vou falar a minha idade agora. Então, tem muito tempo. Eu sou muito novo. Então, não vou falar tem também. Pouco não. Tempo. Eu comecei com 6. Pouco tempo. Exatamente. Só. Deixa quieto, vamos esquecer números, né? É só mesmo assim, porque vocês têm muita muito história. Tem muito tempo também, de todo modo. Nossa, isso é muito bom. E vamos começar com a moda agora? Vamos. Então vamos lá? Vamos. O que vocês trouxeram pra nós aí, pra começarmos? Vamos fazer a música Trabalho Nosso, Rachando Aluguel? Vamos lá. Vamos fazer? Rachando Aluguel? Vamos. Vamos cantar aí na frente pro povo? Boa demais. Vamos lá. Rogério e Regiane, por favor, o palco é de vocês. Rachando Aluguel! Não pense que eu vou levar toda essa dor comigo. Metade dela eu deixo contigo. Eu não errei sozinho ao te querer. Tô indo e levo a solidão, dobratei minha mala. Nas últimas noites que eu dormi na sala, sem os seus beijos pra me adormecer. Cadê, cadê aquele amor? Cadê, cadê, cadê o nosso amor? Assim, ó. Eu já tô na porta da rua e você trancada em seu quarto, namorando nosso beijo no porta-retrato. Eu vou morar no outro endereço, bem longe da felicidade. Achar o aluguel com a minha saudade. Segura a dan. Essa é pra machucar, hein? Não pense que eu vou levar toda essa dor comigo. Metade dela eu deixo contigo. Eu não errei sozinho ao te querer. Tô indo e levo a solidão, dobratei minha mala. Nas últimas noites que eu dormi na sala, sem os seus beijos pra me adormecer. Cadê? Aquele amor, cadê, cadê, cadê o nosso amor? Eu já tô na porta da rua e você trancada em seu quarto, namorando nosso beijo no porta-retrato. Felicidade, não vou pra nenhum hotel, vou rachar o aluguel com a minha saudade. Cadê, cadê aquele amor? Cadê, cadê? Cadê o nosso amor? Modão lindo demais! Que é isso, gente? Boa, é muita paixão, que né? Que música boa, linda, né? Hein? É linda, né? E sugestiva, né? Rachando Aluguel. Rachando Aluguel. Com a saudade.
E assim, é. Sabe o que é bacana? Que a gente fez, a gente gravou um DVD agora, produção do ilustre, né? Marcelo Boninho. Gente, ele fez essa música. A música já era bonita, já era perfeita. Vocês não têm noção do que esse homem fez nessa música, gente. Vocês se vão preparem, ver. Vocês vão ver. Se prepara a porrada. Já sai. Boa. Exatamente. E eu tô aqui pra confirmar tudo que eles estão falando, viu, gente? Aproveita também, já vamos escrever, né, gente? Vamos começar a seguir aí. Verdade. Rogério e Rejane. Conhecer um pouco mais do trabalho deles. Eu me comprometo a apresentar um pouquinho da história deles pra vocês. Porque tem muita história, hein? Tem muita história. Nossa, eu sabia que tinha muita, mas não era desse tanto, não. E tem umas histórias que o povo vai chabão. Vai. E quem for seguir nós aí, Rogério e Regiane, Regiane com dois N's, viu? É só pular Facebook, Instagram, tudo. Começa a seguir a gente no nosso canal do YouTube. Os prefeitos, pessoal dos shows aí, liga lá pro Geis, leva nós. Isso. Vocês querem conhecer mais uma cidade? Não conheceu tudo, não. Exatamente. De repente até racha o aluguel lá. Nós racha também. Com a saudade de Goiânia. Nós leva o Herto pra levar o Torres, minha mandioca. Isso mesmo. Mas sabe o que eu lembro? A gente ficou muitos anos cantando em churrascaria. E aí a gente cantava assim na frente do negócio do buffet, né? Daquela ilha, né? Do buffet aqui, assim. E uma região cantando, o pau quebrando. Só que você olhava no chão, assim, tá com um monte de baba. E os garçons passando com as picanhonas. Com os trem. Aí o dono da churrascaria falava assim, ô, dá uma pausinha pra vocês comer. Aí nós sentava na cadeira, na hora que nós sentava, já tá na hora de subir de novo. Tá na hora de voltar de novo. Mas o que é isso? Acabaram de sentar. Vou ficar só com o cheiro mesmo. E que lugar que eles colocavam vocês, bem do lado da Cuba. Deixa eu te falar, foi uma aprendizagem, foi uma escola pra gente. Eu falo com a Regiane que a gente teve uma escola muito boa. Quem nunca passou na churrascaria, boteco, barzinho? É uma escola. Tinha vez que terminava, ele não pagava, viu? Ele não pagava. Não pagava, nem comia. Nós nem comia. E quantas vezes meu pai pagou músico? Meu pai pagou do bolso dele músico. É mesmo? Porque o cara enchia o bucho de cachaça e na hora de pagar nós, não, paga vocês amanhã. E nunca mais. E aí o coitadinho aqui tinha que pegar o salário dele e pagar os músicos. Olha, tinha que tirar do bolso pra pagar, quantas né? Vezes? Mas o senhor sabia que o senhor tava investindo, né? O senhor sabia o que tava fazendo, né? Aí agora todo mês eu faço um pix pra ele de R$2,80. Ah, é? R$2,80 nem um café na padaria mais. Hoje tá caro um cafezinho. É, né? E me conta aqui, os mineirinhos aqui são comedor de pão de queijo ou já são comedor de piqui? Não, piqui eu não gosto. Não, piqui eu não tô contando ainda. Ainda não, mas pão de queijo. Eu faço um pão de queijo bom. É mesmo? Então não tem só um chefe na família, não. Eu tento. É mesmo, Rogério? Você não sabe. Agora, piqui, ainda não dou conta. Não vai. Piqui gairoba. Gairoba. Tá difícil. Não, mas o piqui não amarga. Não, a gairoba eu até te entendo, mas... Aí já gosta de giló. Eu gosto de giló demais. Gosta? Um gilózinho refogado com arroz e carne moída. Não gosto, gente. Bom demais, não precisa nem de nada. Eu não gosto nada que amarga. Agora, a gairoba eu já não gosto. Meu pai e minha mãe, eles gostam demais de gairoba. Meu pai gosta de um pau margoso. Ele gosta. Ele gosta da gairoba. E vocês falaram desse trabalho novo, vamos falar um pouquinho do trabalho novo também? Vamos falar logo agora no início, que é pro pessoal ali ficar com vontade. Mas, pessoal, espera terminar o programa. Daqui a pouquinho termina e vocês correm lá e vão conhecer esse trabalho novo, né? É verdade. Já soltaram alguma coisa? Já tá disponível? Ainda não. Tem previsão? Ainda não. Nós tá esperando o pessoal do escritório soltar o negócio. Vai ser surpresa até pra nós. Vai ser surpresa até pra nós. Tá doidinho pra ver. Tá parecendo. Tá na mesma expectativa. Quando você vai falar o sexo do neném. Nós tá na mesma expectativa que os fãs, que o pessoal. Ai, que bacana, gente. Inclusive, eu quero agradecer ao Hérito, a todo o pessoal aqui da Mega. Quero agradecer ao Geis, nosso empresário, que realizou esse sonho fazendo esse DVD pra gente. Né? Ele tá acreditando muito na nossa carreira, acreditando no nosso sonho, né? Ele abraçou o sonho. É. Tem muitas pessoas. Hoje, se eu for agradecer todo mundo que acredita no nosso sonho. Que ajudou, que passou por nossa vida, tá, né? Também, tá Oswaldo, sonhando que é um junto cara com que você. Muito também. Um cara que é um grande amigo, tem uma família abençoada, igual todos nós aqui. E assim, mas hoje eu agradeço muito ao Geis por tudo que ele está fazendo, né? E primeiramente a Deus, a Nossa Senhora Aparecida, que eu sou muito devoto. E a gente está muito feliz com muito tudo. Feliz. Agradeço Marcelo Vonin, que deu a alma. O cara colocou todo o amor dele nesse DVD. Verdade. Eu nunca. Assim, que a gente, quando a gente grava, a gente é um filho, né? É verdade. E quando a gente grava, a gente quer que a pessoa cuide e faça com amor e carinho. O Marcelo Vonin, ele foi além disso. Foi. Ele fez abraçou gente, de verdade. Nossa, né? Ficou perfeito demais e foi gravado, né?
com vocês aqui, com todo mundo. Foi lindo demais, meu Deus do céu. Agora é só esperar, né, Regina, para nascer. Só esperar, nós está doidinho para ver. Nossa, foi feito com muito amor e carinho para todo mundo. Com certeza. E eu tenho certeza que todo mundo vai amar. Regravamos A Noite Colorida, Nuvem Escura e Rachando Aluguel para vocês. Ó, isso é um spoiler, hein? E numa roupagem diferente? Não, nossa. Com a produção do Voni. Não, gente. Você é doido, o trem ficou bonito demais. Demais da conta. Nossa senhora, principalmente A Noite Colorida, que eu sou apaixonada com a moda. Aí eu falei com ele, põe seu toque aí. Nem vou falar, vou esperar o povo escutar. A noite Colorida ficou tão bonita que é só pegar um chazinho assim pra Torre Eiffel. Oh! Ela ficou meia... Meio americanizada, meio italiana, meio portuguesa, francesa, um negócio... tá uma mistura, gente. Não, ficou bonito demais, ficou gente. Bonito demais. Gente, mas vocês estão deixando a gente muito curiosa. Aí, tá vendo? Nós vamos parar de falar. Não tá, Maida? Uai! Eu tenho certeza que... Eu sei que é um projeto lindo e eu tenho certeza que ficou incrível. Porque vocês são jovens, começaram muito jovens, são cantores jovens. Sim. E embora tiveram uma referência de músicas mais antigas, de música raiz, vocês levam essa identidade. E muito forte, com muita veemência. E assim, eu sei que vocês cantaram em barzinhos, né? Então eu acredito que vocês cantaram tudo, né? Pra poder… Sim. Pro público acaba que precisava, pede isso, né? Cantar de tudo. Tinha que cantar. Mas chegou um tempo que vocês decidiram a realmente fazer a música que vocês gostam. A nossa essência, a música mesmo, a essência de vocês, a identidade mesmo. E deixa mesmo. Eu te falar quem foi que abriu o nosso olho. A gente sempre cantou modão e tal, mas na noite a gente teve que cantar tudo, né? Pra poder sobreviver e tal. Aí um dia a gente foi gravar um programa com o Di Paulo e Paulino. Um beijo pro Di Paulo e Paulino. E o Paulino, mas o Di Paulo sentou com a gente e falou: ó, o dia que vocês cantarem a essência de vocês, vocês estoura. Não, ele falou assim: vocês vão se destacar. No meio dos outros. No meio dos outros. Falou de jeito. E aquele jeito baixinho, manhoso. Com sabedoria, né? O dia que vocês cantarem a essência de vocês, vocês vão se destacar no meio de todo mundo. Aí eu cheguei em casa e falei com a Regiane, é a voz sábia ali, vamos embora. E pior que era, e eu falava, gente, não queria cantar esse trem, não. É, a Regiane não gostava, né? Gente, eles pediam uma... Eu falava, nem, eu queria cantar, mas lá não dá, que não sei o quê, tem que cantar isso que tá tocando. Fala, tudo tá bom, vai, né? E hoje, graças a Deus, Rogério e Regiane tá onde tá e tá sendo cada dia mais conhecido por causa do nosso estilo. Você pode, assim, graças a Deus, esse dia até brinquei com um amigo, falei, cara, eu vou... colocou uma música assim, ele falou assim, cara, pelo amor de Deus, faz isso não. Eu só falei, tô brincando, só fica que você quieto. Ia falar. Pegadinha do malandro. Só pra ver se eu ficar bravo, né? Como diz a minha filha, tô te trolando. Não te trolando, é pegadinha do malandro. Mas graças a Deus, hoje o Rogério Regiane tá se destacando por causa desse nosso estilo. É ser homem e mulher fazendo isso, não tem. Né? Não que tem. Que eu saiba, não. E assim, é uma honra pra mim cantar com a minha irmã, que eu, pra mim, eu sou fã, nem número um, eu sou fã número zero dela, assim, de tão... apaixonado que eu sou, ela sabe. Então, pra mim, é uma honra. Recebi várias propostas pra fazer segunda pra vários artistas. Mas eu falei, não, minha irmã e eu não largo. E não graças mão, a Deus, né? Cada dia que passa tem mais gente gostando do modão, né? Exatamente. Do estilo, da música raiz. Exatamente. Graças a Deus. Mas você sabe o que eu acho, Regiane? Eu acho assim, a música sertaneja, ela tem uma origem. Sim. E quem realmente gosta, quem realmente ama a música sertaneja, né? Sim. Me corrija o seu pai aqui se eu estiver errada. Né? Ela gosta, ela tem essa essência, no fundo e no fundo. Uhum. O que eu não acho que há nenhum mal. Aliás, eu acho que foi um grande bem. A evolução da música sertaneja com o passar dos tempos, né? A ousadia dos cantores. De querer mudar, fazer uma coisa diferente. Trazer outros ritmos. Sim. Inclusive, trouxeram até outros cantores aí, de outros estilos. Sim, né? Pra fizeram essa junção. Porque o sertanejo, realmente, ele é muito aberto a isso. Sim. E eu acho que foi... fundamental para ela ficar ainda maior, né? Eu acho que isso foi excelente, né, Marcelo? Marcelo, que é um grande conhecedor aí. Produtor, tô falando besteira aqui, Marcelo? Melhor. Produz muitos artistas, então ele sabe, né? Exatamente. Com certeza. A música sertaneja, desde o início, se você for pegar a história, ela sempre teve essa política de misturar vários estilos. Exatamente. Porém, nunca perde a música sertaneja de raiz, nunca vai perder espaço. É verdade. Porque nós moramos num país agrícola, onde o povo, principalmente na cidade do interior, tem sempre essa cultura da fazenda, da família, da natureza. Então a música sertaneja é isso. Por isso que é um estilo de música que está cada vez mais forte. Cada vez mais forte. E nunca vai sair do coração do brasileiro. Não tem jeito. Exatamente. É, e as pessoas. E assim, o fato de Rogério e Regiane, por exemplo, ter levantado essa bandeira, igual ele falou, eles decidiram, então, cantar a essência deles.
né? É uma decisão difícil, né, Maida? Porque o comércio, às vezes, aí tá de uma outra forma. Então, às vezes, por isso cantaram por um tempo, mas decidiram, mas fortaleceram ainda mais isso, né? Eu na minha opinião, eu já vi entrevista de vários musicistas do mundo, né? E uma vez eu vi entrevista do Sivuca, do saudoso Sivuca. Perguntaram para ele por que ele se destacou tanto tocando nas maiores salas de concertos do mundo, né? Um sanfoneiro foi o cara que levou a sanfona para as maiores salas de concerto de orquestra do mundo. Falou, qual o segredo? Como você chegou aqui? Falou, se você quer ser internacional, seja o mais nacional possível. Possível, exatamente. Então eu acho que a originalidade, a verdade, exato, com certeza te destaca mais. E é o que está acontecendo com a dupla Rogério e Regiane. Eles são obrigado, isso. Obrigado, Rony. Obrigado. Sertanejo obrigado. De verdade. Obrigado. Exatamente. E eles entregam isso com muita veemência, né? Então, assim, é muito além do amor que eles têm na música sertaneja, na música raiz, né? Eles conseguem passar essa emoção para nós, conseguem, assim, fazer a gente lá atrás, né? Igual você falou aí, eu sou do interior, né? Sou de Palmeiras de Goiás, como todos já sabem, né? E cresci ouvindo também a música sertaneja, a sim, música raiz, uhum, né? Tenho muito amor nisso e fico muito feliz por vocês estarem aí levando para todos os estados, ai, que bom, né? Que e muito obrigado, breve obrigado, também fora do Brasil, oh, se Deus, Deus quiser, quiser, né? Deus quiser. Com essa bandeira aí, levando com tanto amor. Parabéns levar mesmo, música viu, boa, gente? Né? Eu levar sei que não é uma decisão fácil, é, né? Mas valerá a pena, tenho certeza. É gratificante fazer uma coisa que a gente ama, né? Exatamente. Então, se a gente ama isso, vamos fazer isso. Vamos levar isso pro pessoal, né? Exatamente. Pra todo mundo. Levar a verdade, verdade de vocês, nossa, né? Porque aí é impossível não chegar aos nossos corações, né? Sim. Porque a música é muito simples, né? Você levar ao ouvido das pessoas. É. Mas no coração, eu acho que é o mais importante. É o mais importante, é isso, isso mesmo? Isso é muito importante. Vamos de música? Vamos de novo? Então vamos lá? Vamos fazer vamos. A Andorinha? Faz a que eu gosto mais. A Noite Colorida ou Andorinha? A que eu gosto mais é ótimo. Uai, Noite Colorida. Então vamos. É paixão da minha vida essa música. Aí, ó. Então chama. Vai lá. Essa é pra machucar, hein? O céu dos meus sonhos, a estrela que brilha. Tu és no jardim do amor, a mais linda flor. Amor, eu já te pedi na oração dos meus dias. Graça de ter uma noite, seu calor. Vem trazer seu corpo para meu corpo. Vem trazer mais vida à minha vida. Vem me dar um dia maravilhoso. A noite mais colorida. Oh, programa sertanejo. É bom no meu castelo de sonhos, tu és a rainha. Tu és meu caminho de amor, meu eterno desejo. Amor, de amor eu me entrego para ter uma noite, o gosto de ser o dono dos seus beijos. Vem trazer seu corpo para meu corpo. Vem trazer mais vida à minha vida. Vem me dar
para o dia maravilhoso. Vem me dar a noite mais colorida. Você tá doido? Que delícia, viu? Que delícia. É boa, não é? E que vocês até as pernas. Não, é demais, não é? Gente, é lindo demais. Eu olhava vocês cantando aqui, eu olhava pra esse torresmo. Eu tô olhando vocês cantando aqui, ouvindo. Ó, oh, vontade de comer o torresmo, essa viu? Essa música é bonita, mas tava, né, tão bom que eu até esqueci do torresmo. Ó, oh, essa música, eu acho ela linda demais. Ela é linda demais, ela é muito forte, né? É. Tem história essa música? Quando perguntaram, eu falo, ó, qual que é a música preferida da Regiane? É, de primeira. De primeira. Por isso que você já fala pros meninos assim, é a que eu gosto. É a que eu gosto, eles já sabem qual que é. Precisa nem falar o nome. Nem fala. Essa e música, ela é muito forte, né? Ela, quando a gente fez um DVD pocket dentro do estúdio, quando a gente tava montando o repertório, é dor de cabeça pra achar a moda boa, né? Que, aí eu falei, Regiane, e aí, meu? Ela falou, meu, vamos regravar umas músicas. Vamos pôr o que nós gosta. Vamos pôr o que nós gosta. Sim. Falei, vamos. Aí foi engraçado que ela apareceu junto com a Rachana Aluguel. Eu tava em casa... O João Gustavo me ligou, um beijo, João Gustavo, Carlos Randall, Gui Prado e Robson Almeida. Aí o João Gustavo me ligou e falou, eu acabei de compor uma música lá em Goiânia e eu tô mandando pra você. Aí ele me mandou. Na hora que nós escutou Rachando Aluguel, a Regiane ficou doida. Só que no mesmo prazo que a gente decidiu pôr Rachando Aluguel, eu desliguei, eu troquei de música e qual que entrou? Uma música, essa música a gente gosta muito, Noite Colorida. A Regiane, não, nossa, eu falei, não. Essa e ela tem já que cantava ir, essa música com meu pai, comigo. Aí ela falou, meu, essa tem que ir. Eu falei, essa tem que ir. É. Não abro mão. Não abro eu falei, mão. Vamos fazer um pocket de 7 músicas, vamos pôr ela 7 vezes. Mentira. Sete vezes diferente. Aí nós colocamos ela e nesse meio. Aí fluiu. Aí eu falei assim, Deus, coloca mais música boa no nosso repertório. Aí veio a Noite Colorida, a Nuvem Escura. Aí foi, aí parece que Deus falou assim, uai, põe o que vocês gostam. Uai, põe o que vocês gostam. Mas foi soltando as modas. É. Foi soltando as músicas. E foi a mesma coisa com esse DVD também agora, o novo DVD. Fluiu tão bom, assim, as músicas veio com tanto carinho, veio com tanta paixão pra gente, que eu até tava comentando com o Marcelo, com o Voninho. Ele falou, rapaz, vocês é bom demais pra repertório. Eu falei, não, rapaz, eu acho que é de tanto nós travar os compositores que mandam outras coisas pra nós, que só, os caras só mandam isso. Aí, não, mas também eu sou conhecida. Mas você conhece, é, não, não é. A Regiane, ela é muito crítica. E ela fala, não, se eu não arrepiar, a pessoa que vai escutar não vai você também. Noção, tá certo, não exatamente. É, quando, a Regiane, quando escuta a música, assim, no refrão, ela, antes do cara começar a cantar, ela, não gostei não. Espera, vamos ouvir. E ela não. Agora, quando é bom, o cara fala duas frases. Fala, isso é bom demais, gente. Nossa, já logo no início, né? E vocês têm mais ou menos os mesmos gostos? Assim, ou de vez em quando vocês têm alguma divergência? Não, assim, no sertanejo, mesmo gosto. De vez em quando, o Roger manda os trem e fala, nossa, Roger do céu. Eu sou empolgado. Não dá certo, não. É, aí de madrugada, eu tem um grupo, eu, ela e o Geis, né? Aí eu mando umas coisas pra eles, os dois ficam assim... Nossa, gente. Ô, maninho, isso aí não vira, Rui não. Demais. Mano. Essa aí não. E ela apoia, ela fala, gente, eu também não, vira não. Não, não é bom não. Aí eu tô, em mim, eu sei o que eu tô falando. Aí eu todo empolgado na cama. Nossa, essa aí é pipoco, cara, essa é pipoco, que da hora. Eu vou mandar. Aí quando eu mando, os dois jogam um baldão. Não, isso aí não vira não, mano. Eu prefiro as outras lá. Eu prefiro, eu falei, tá bom então. Fazer o quê? É, eu tô um contra dois, não vou ganhar, né? Nossa, gente. Aí não tem jeito, tem que respeitar, né? Que respeitar. Querendo ou não, né, Maida? É a mulher que manda, né? É. Não é? Lá com o Marcelo também é assim. É. Totalmente. É ou não é, Regiane? Uai, é. Que é isso? Você é doido? Uai, não, é. E, assim, e a gente tem que concordar com elas. Porque claro, as mulheres claro, vão dominar o mundo. Nós não é, você vê, não. Exatamente. Vamos melhorar. Homem menino sábio. Né, Rogério? Né, Regiane? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. É isso aí. Isso aí, vamos de moda? Vamos. Vamos, Andorinha? Então vamos lá. Vamos lá. Sábado que tá judiado. Essa. Aê, sabadão gostoso, hein? Oi, gostoso, tá vamos lá, vamos ficar de pé. Outra vez ela buscou o meu abraço, encontrou em meus braços força pra sobreviver. Outra vez eu fui seu ponto de equilíbrio, seu refúgio, seu abrigo, sua forma pra esquecer. Ela estava totalmente sem carinho, foi chegando de mansinho e abriu seu coração. Ela estava deprimida e machucada.
feito fera machucada, esquecida na prisão. Ela estava deprimida e arrasada, andorinha machucada, procurando salvação. Dei a ela minha vida, foi afeto, foi saída, foi amante, foi amigo, e ela fez isso comigo, foi embora sem razão. Bateu asas e voou, saudade me deixou, e hoje eu sou a andorinha que chegou aqui sozinha, procurando salvação. Aê! Segura, Franco! Natanzinha, Jardim e a Regina. Cê tá bom? Outra vez ela buscou o meu abraço, encontrou em meus braços força pra sobreviver. Outra vez eu fui seu ponto de equilíbrio, seu refúgio, seu abrigo, sua forma pra esquecer. Ela estava totalmente sem carinho, foi chegando de mansinho e abriu seu coração. Ela estava deprimida e arrasada, feito fera machucada, esquecida na prisão. Ela estava deprimida e machucada, andorinha machucada, procurando salvação. O que, o que? Dei a ela minha vida, foi afeto, foi saída, foi amante, foi amigo, e ela fez isso comigo, foi embora sem razão. E aí? Bateu asas e voou, na saudade me deixou, e hoje eu sou a andorinha que chegou aqui sozinha, procurando salvação. Tão bonito demais da conta. Vocês já estão falando demais da conta aqui de Goiânia? Demais. Já, demais já, da conta. Já, lá, já. Não me lá deu, em Minas Gerais tem da, demais da conta também? Tem. Vocês são, como diz o Geno, né? Outra vez eu fui fazer uma entrevista com o Gini Geno, e ele, o Gino, aliás, e ele fala que ele é goianeiro, né? Goiânia. É o goiano misturado com o mineiro. Mas e assim são vocês também, também, né? Também. Esse, esse dia ele me, foi faz mais ou menos 2 semanas, ele mandou uma mensagem assim pra mim. Oi, Gélio. Dá vontade de pegar você, a Regiane, e bater de chinela. E dar umas palmadas na bunda de vocês. O tanto que vocês é bom. Ah, não, gente. O tanto que vocês é bom. O tanto que ele, vocês é bom. Ele é gente boa demais. Demais. E assim, vocês são ouvidos. A música de vocês é por grandes vozes da música sertaneja, né? Graças a Deus. Não é verdade? Uhum. Conta aí pro pessoal de casa. Quem é que ouve vocês? Uai, a gente recebe umas mensagens de vez em quando, né? É, vem de vez em sempre, né? Vídeo. Mandar um abraço pro Rick, Zezé, da dupla Rick Camargo, Rene, Luciano, Zezé, o Luciano, Chitãozinho Chororó, Guilherme Santiago, Chitão e Chororó, uma galera aí, a gente só tem que agradecer vocês, obrigado por tudo que vocês fazem pela música sertaneja, se hoje eu e a Regiane tá aqui é graças a vocês, obrigado, viu? Obrigada, gente. Que bacana, né? E eu penso assim que pra vocês também é uma injeção de ânimo, né? Nossa, é uma inspiração demais. Muito grande de saber, né, que eles são aí pessoas que estão lá em cima, né? Você já tiveram fala, todas as dificuldades. Cara, tá escutando nós, pois tá é. Falando que nós é bom. Não, é engraçado. Manda vídeo, escuta nossa. Nós Franciele. Pescando. O Zezé vai pra fazenda pescando, na caminhonete. É. Noite colorida, da paixão dele que ele escuta. Olha. Aí nós falamos, caramba, olha quem tá escutando nós. Pra gente que via eles no palco assim, eu subia nas costas do meu pai. É, pra gente pequenininho, parecendo catarrento lá olhando, pau quebrando, e eles cantando. E eu, nossa, o olhinho brilhava. Falava, será que um dia eu vou pelo menos chegar perto desses homens? E agora os caras... Agora são vocês. Que eles estão ouvindo, é, né? É, olha, eu acho que é uma Luciano me manda isso. No WhatsApp e fala, Regiane, com quem fala?
a sua voz acaba comigo. Ele fala, meu Deus do céu, a sua voz acaba comigo, nossa, menina. O que você faz comigo? Ele fala, desse jeito. Judinha demais, pessoas, né? Pessoas abençoadas. E hoje a gente faz parte, você vê, hoje tá junto com a Maide e o Marcelo, com esse pessoal todo. Tem duplas que a gente é fã demais. Eu sou apaixonado com o Ed Brito Samuel, que canta pra caramba, que eu sou apaixonado. É verdade. E hoje, ser amigo dele, ser amigo da Maide e Marcelo, ser amigo do Zezé e do Luciano, do Chitão, do Paulo Paulinho, do Gini Gelo, Gini Gelo. Que era ídolos, que são ídolos. É um trio. Eu chego na casa do Creone, eu durmo lá, eu fico lá, é um paizão, um padrinzão nosso. O Creone é um trem mais gostoso. É o trem mais gostoso, né? E assim, eu nunca imaginei isso na minha vida, é sério mesmo. Eu só tenho que agradecer a Deus. Assim, eu falo sempre com Deus: Deus, eu não quero sucessão, não, mas eu quero sempre poder cuidar da minha família e ter estar junto com esse pessoal, só pra gente aprender cada vez mais. E fazer o que você gosta, né? Levar a sua verdade pras pessoas, né? Uhum. E eu acho que o que é mais gostoso nisso tudo não é nem pelo tamanho do nome deles, mas é pelo respeito que vocês conquistaram. E o carinho deles, quando eles mandam, quando eles mandam no WhatsApp, liga, você vê que é de verdade mesmo que eles gostam, sabe? Porque eles não precisam disso. Né? Não precisa puxar saco de Rogério. Precisam também, eles também precisam ouvir moda boa. Não, tô falando assim, puxar saco, né? Porque os caras claro. Falam, não, eu vou ouvir porque eu gosto de verdade. Né? Exatamente, você sabe que é verdadeiro, isso, né? Você sente que é verdadeiro. Sente que é verdadeiro. É, isso é muito bom, isso é muito bacana. E vocês merecem, né? E pra chegarem aqui, pra receberem esse respeito, esse carinho, né? Tá doido, bom demais. Eu só tenho que agradecer a Deus, a Nossa Senhora Aparecida, por tudo que ela vem fazendo na nossa vida. É, uma que eu sou o cara mais sortudo do mundo, né? Eu tenho meu pai e minha mãe comigo, eu tenho a Regiane, tenho meus irmãos. Exatamente. A gente passou por uma fase tão pesada que foi essa pandemia. E graças a Deus eu não perdi ninguém da minha família. Graças ninguém. Então só tenho que agradecer a Deus todos os dias, mesmo nos momentos ruins. Eu agradeço muito com a Regiane, eu ajoelho no chão e falo: Deus, se eu tô passando por esse momento é porque o Senhor tem um propósito pra mim e pra Regiane. Então, obrigado. Todos nós, né, todos que passamos por essa pandemia. É muita gratidão, né? Quem passou bem, quem não perdeu ninguém, e até quem perdeu, né? Exatamente. Veio pra repensar a vida, exato, pra ser uma pessoa evoluirmos, melhor. Principalmente como seres humanos, né? Pra evoluir espiritualmente, né? Pra ser pessoas melhores. E graças a Deus, né? Eu acho que tá sendo assim. Exatamente. Né? E é pra nós entendermos de uma vez por todas, né? Que nós não somos nada. Principalmente sem ele, né? Certo. Agora eu vim aqui porque eu quero agradecer. Em nome do Rogério e Regiane, a Maide e Marcelo contaram emocionados aqui do quanto é forte a família estar do lado, o quanto é forte tudo que vocês fazem por eles, né? E que todos os pais de cantores que estão iniciando sejam assim, dê o seu amor, dê a sua fé, né? Que as coisas se tornam um pouco mais fáceis, né? Mais fácil, né? Não é fácil para ninguém, mas o apoio de vocês é muito importante. Parabéns por tudo que vocês fizeram por essa dupla. Eu agradeço muito, viu? Porque eles estão aqui com essa bandeira maravilhosa, né, Maida? Nós que te agradecemos por estar recebendo eles aqui no seu programa, tá bom? Muito obrigado e parabéns pelo programa, tá bom? Imagina, eu é que agradeço, fico imensamente feliz de receber vocês aqui, contando essa história linda de amor, de união, de perseverança e, acima de tudo, de muita fé. E eu tenho certeza que isso é apenas o começo, que vocês colherão muitos frutos e eu desejo para vocês, para sua família, você que já é casada, né? E você também, que logo, logo, né, Rogério? Vai estar casada aí, se Deus quiser, muito bem casado. Tô me juntando agora. Isso. Graças a Deus. Que vocês sejam muito prósperos na vida de vocês. Amém. Na obrigada. Vida familiar, obrigada. Na carreira de vocês. E que vocês estejam sempre colhendo tudo que vocês têm plantado aí. Obrigada. Muitas bênçãos na vida de vocês. Muito obrigada, obrigada. Por ter aceitado o meu convite. Obrigada. E vir aqui no palco sempre. Contar um pouco de vocês, da carreira de vocês. Muito sucesso. Obrigado. A agradecer gente todo agradece. O pessoal de casa, agradecer a plateia que está aqui hoje. Que honra ter vocês aqui. Obrigado. Obrigado, Geice. Obrigado, Oswaldo. Obrigado a toda a banda aqui, os meninos que a gente é apaixonado. E a você de casa, mais uma vez, muito obrigada pela companhia. Fiquem todos com Deus. E semana que vem estamos aqui de volta, se Deus quiser. Amém. E para finalizarmos, é claro, vamos terminar com moda. Vamos. Rogério e Regiane. Vamos lá. Obrigada, Gê. Vamos lá. Essa é boa, hein? Eu ainda que procuro nossas noites, porque
As minhas noites são mal dormidas. O que que o amor fez com nosso amor? O que que a vida fez com nossas vidas?